A apresentadora Eliana compartilhou com seus fãs um belíssimo momento em família. A artista sempre encanta ao dividir mais de sua vida pessoal em sua rede social. Ela é casada com o diretor de televisão Adriano Rico e mãe de duas crianças, Arthur e Manuela, de 11 e 6 anos, respectivamente. A apresentadora costuma mostrar mais de sua vida profissional, mas vez por outra, divide as viagens, festas ou momentos junto ao maridão e aos herdeiros. Recentemente, a famosa dividiu os detalhes da luxuosa festa que fez para a caçulinha, com a produção de André Guimarães. Os 6 anos de Manuela ganhou uma comemoração super especial com o tema da Rolão Kit. A família voltou a se reunir para celebrar mais uma data importante, o aniversário de seu pai, José Bezerra. Parabéns, vovô José, por seu aniversário e por sua força. Nós te amamos, escreveu Eliana emocionada.